a story in your eyes. I can see the hurt behind your smile. For every sign I recognize, another one escapes me. Let me know. Olá, tudo bem? Estamos de volta. Segunda aula, home office. O pessoal já está começando a ficar um pouco intranquilo, vamos dizer assim. Eu estou em casa aqui, assim, estudando, lendo bastante, fazendo home office, estou comentando algumas questões para um site aí, né, para poder fazer uma melhoria na economia, né, mas isso faz parte, né? A gente tem que ficar em casa mesmo para se proteger e proteger nossa família. Então, já que a gente não pode estar presencial aí, a gente vai fazer as nossas aulas de modo digital mesmo, tá? Eu quero dizer para vocês que esse vídeo eu estou gravando em casa, no meu celular. Não tenho recursos profissionais. Pode haver algumas interferências, como vocês viram no vídeo 1. Pode ser que passe um carro com barulho. Pode ser que os gatos passem aqui correndo aqui, derruba a câmera. Ou o cachorro do vizinho que não para de latir, né? Ou as minhas queridas, amadas filhas, que correm para todo quanto é lado, né? Mas isso também faz parte, tá? Isso tá bom? Na aula passada, a gente estava falando sobre o gerenciamento, né? Dos serviços, né? A gestão dos serviços. E aí, hoje, eu vou dar sequência e vou iniciar com o assunto de gerenciamento do patrimônio de clientes, né? Então, veja bem. É a apostila 1 ainda, né? Então, estamos numa parte um pouco mais adiantada. Já estamos dando fim a essa apostila, porque nós vamos começar um novo material, assim que a gente conseguir encerrar esse material aí. Esse material está bastante rico, tem bastante informações para que vocês possam trabalhar depois a parte de serviços, que é o objetivo maior dessa nossa disciplina. Tá ok? Tá? Meu cenário está aí, meus instrumentos musicais, o piano está lá no fundo, né? O contrabaixo, a guitarra, tá tudo guardadinho lá, tudo, né? Mas a viola e o violão tá aí. Depois a gente faz um churrasco e faz uma baguncinha aí. Tá ok? Vamos começar então? Tá? Então vamos lá. Pro primeiro slide. Deixa eu colocar o óculos aqui, senão eu não enxergo, né? Primeiro slide, tá? Gerenciamento do patrimônio de clientes. Nós temos três informações muito importantes aqui. O patrimônio de valor, que é a percepção de valor do cliente final em relação ao serviço. O patrimônio de marca, que é a avaliação emocional e subjetiva do cliente final. E o patrimônio de retenção, que é a intenção de compra repetida e a lealdade do cliente. Bom, chama atenção para essas três informações, né? Pela importância que é gerenciar o patrimônio de clientes. Eu não estou falando de gerenciar os negócios, o patrimônio pessoal que essas pessoas têm, não. Isso aí tem outros tipos de profissionais para poder fazer isso aí, tá? O que eu quero dizer para vocês, o que eu quero chamar a atenção de vocês, é que nós devemos tratar o cliente, os clientes, como patrimônio ativo da empresa. Se você é um prestador de serviço, patrimônio ativo da sua prestadora de serviço. Tá certo? A importância de ter essas pessoas conosco é que vai fazer a gente ser grande, que vai fazer a gente obter lucros, é que vai fazer a gente ser melhor, tá? Não temos condições de viver sem os nossos clientes. Tá certo? Então, veja bem. O que é o patrimônio de valor? A percepção do valor do cliente final em relação ao serviço. A valorização que a gente obtém daquilo que nós prestamos como serviço e conseguimos como resultado, né? Quando se desenvolve uma consultoria, por exemplo, a gente tem uma ligação muito, muito próxima, né? Uma participação muito próxima com esse cliente, porque a gente passa durante muito tempo, né, coletando informações, conversando com funcionários, com todos os colaboradores, para a gente poder levantar a maior quantidade de informações possíveis, né?
E dessa forma a gente poder dar um diagnóstico, né? Ter essas informações para esse diagnóstico. Então, vai ter uma relação de percepção desses clientes em relação ao que a gente está fazendo. E quanto melhor for o juízo que ele está criando do que nós estamos desenvolvendo, mais vantajoso será para nós, porque aumenta também a confiança. Ok? Bom, o segundo patrimônio é o patrimônio de marca. A avaliação emocional, né, e subjetiva do cliente final, tá certo? Que vem ser a avaliação emocional e subjetiva do cliente? Se fosse fazer uma pergunta, você ficou satisfeito? Como você está se sentindo? Se gostou? Seria mais ou menos assim. Só que não vamos fazer uma pergunta tão direta pro nosso cliente. Nós temos que obter meios de perceber isso aí. Isso chama-se feeling. Qual é o feeling que você tem a respeito desse feedback? Se a gente utilizar de muita inteligência emocional, de muita neurociência, a gente vai conseguir perceber os signos. Caretas, gestos, tom de voz, a forma que essa pessoa está conduzindo a conversa ou conduzindo esse negócio para te mostrar, são os signos que nós devemos perceber. Por isso que chamamos isso de feeling. Tá ok? E o terceiro patrimônio, que é o patrimônio de retenção. Tá? Patrimônio de retenção. A intenção de compra repetida e a lealdade do cliente. No caso do serviço, a compra repetida significa a recontratação. Ou te contrata novamente para que você venha desenvolver o serviço. Eu dou assistência a algumas instituições de ensino, né, até fora do nosso estado, até fora aqui do Paraná, e uma delas, lá no Mato Grosso, sempre repete, né, quase todos os semestres, ou pelo menos uma vez por ano, a gente vai lá para poder dar assistência, treinamentos, palestras, essas coisas, né? Sinal de que os resultados estão sendo positivos, o feedback está sendo mostrado de forma positiva, né? Então, a gente consegue fazer a retenção desse cliente. E fazer a retenção, a gente cria também um patrimônio de clientes, né? É o chamado patrimônio de retenção. Tá? Criamos o patrimônio de valor, o patrimônio da marca, né? E agora o patrimônio de retenção. Tá ok? Vamos seguindo então, né? Deixa eu pegar esse material aqui para que vocês possam entender, né? Tenho esse gráfico aqui falando da equação de valor. Veja como é interessante, né? O valor do cliente, valor para o cliente, né? É igual benefícios recebidos menos custos percebidos. Veja que eu estou tentando fazer uma coisa aqui, que é criar valor, mostrar valor para ele, tá? Para que ele conheça os benefícios que ele está recebendo, chamado benefícios recebidos, que ele não perceba, ou que pelo menos perceba e não tome conta, né? Não sei se eu posso utilizar esse termo, dos custos percebidos. Por que que eu digo isso? Não é que não vai existir, não é que ele não vai perceber. É que ele vai interpretar o custo como um investimento. E ele vai dizer, realmente, estou recebendo tantos benefícios aqui, está sendo tão bem aplicado, que eu estou fazendo um bom investimento. E ele não vai dizer assim, estou tendo um custo muito alto com essa consultoria, com esse treinamento, com esse prestador de serviço. Até não é isso que a gente tem como intenção, tá ok? Então, essa é uma equação de valor, né, para os clientes, tá ok?
Então, o valor dos clientes é o valor líquido presente dos lucros líquidos que podem ser esperados com o passar dos anos. Aqui tem um outro gráfico bem interessante, olha. O que se fala da fidelização, né? E aqui dentro tem, veja bem, os atributos, né? Para a gente fazer esses atributos, fazer com que haja a fidelização, eu posso contar ali com os básicos, os esperados, os desejados e os inesperados. Quais são os básicos? Atributos essenciais, tangíveis ou não. Mensuráveis ou não. Tá? Esses são os atributos básicos. Ele vai entender como atributos que são essenciais. Ok? Os atributos esperados são aqueles atributos associados à experiência do cliente. Ele espera que aquilo aconteça, tá? São atributos associados a essas experiências que eles vão ter e depois eles vão julgar, né, como uma experiência positiva, ok? O terceiro atributo são os desejados. Atributos que o cliente conhece e aprecia. Se oferecidos ou quando oferecidos, né? Ele já conhece aquele tipo de trabalho, aquele tipo de serviço, e quando ele faz essa contratação, ele fica super satisfeito porque ele já sabe que vai vir coisa boa. É quando você vai no seu dentista, quando você vai no seu cabeleireiro, ele sabe que ele vai fazer um bom trabalho. Então ele já é um atributo desejado, né? E depois os atributos inesperados, né? Que são os atributos surpresas. Aquele que agrega um valor ao cliente, né? Você não está esperando tanto, ou pelo menos você espera o básico e vem algo mais. Aquele que você julga depois como, porra, que legal isso aqui, né, cara? Que bacana, né? Então esses são os atributos da fidelização. Tá ok? Beleza? Continuando aqui então, para a gente poder falar um pouco sobre os valores percebidos. Tá ok? Às vezes estava havendo alguma interferência aqui, mas não liga não, isso aqui é dessa forma mesmo, né? Falando sobre o valor percebido, e veja bem, dá uma olhada nesse gráfico aqui, o que a gente está falando aqui, ó. Avaliação dos serviços. Veja que essa flecha, ela tá demonstrando, né? O processo cíclico, né? Então, em avaliação de serviços, a melhoria do serviço. Por que a gente fala melhoria de serviço? Porque conforme a gente vai desenvolvendo, a gente vai podendo melhorar ela também, né? Aprimorando, trabalhando atributos de qualidade, né? Para ser um serviço melhor, tá? E depois a orientação para o gerenciamento desses serviços, né? A gente pode, na melhoria de serviço aqui, trabalhar com algum tipo de planejamento, alguma coisa nesse sentido, né? Verificação e organização. E depois, na parte final, a gente pode fazer as orientações para o gerenciamento de serviços. Ok? Seguindo então, vamos falar agora sobre os princípios de gerenciamento de serviços, falando um pouco sobre as armadilhas. As armadilhas de gerenciamento estratégico. Vamos lá. Evite a armadilha do gerenciamento estratégico. Veja, não se deve buscar elementos de planejamento inerentes aos produtos. Por quê? Porque produto é uma coisa, serviço é outra. Apesar que a gente faz essa leitura no composto mercadológico, e lá a gente julga o serviço como um produto, que é assim que a gente faz mesmo, né? Mas quando eu estou trabalhando os atributos de serviços, que é o intangível, com o de produtos, que é tangível, aí eu preciso separar. Então, não buscamos elementos dos planejamentos inerentes aos produtos, e sim aos serviços. Outra coisa, a eficiência é um fenômeno complicado que tem no mínimo duas dimensões: a eficiência interna, que é chamada técnica, e a eficiência externa, que é a chamada funcional. Tá ok?
Como que a gente pode interpretar essa situação aqui? A eficiência interna, a chamada eficiência técnica, é aquela que a gente desenvolve alguns atributos, a gente desenvolve alguns planos, né? E aí a gente utiliza de insumos, de algumas ferramentas, em alguns casos até de matéria-prima também para agregar valor ao serviço, né? Então, a gente coloca isso como esses atributos de eficiência interna. Enquanto a eficiência externa é quando a gente já está, de fato, colocando em prática o serviço que a gente desenvolve, tá? Então, muito cuidado com as armadilhas, tá? Porque o mercado está cheio de armadilhas. E uma das que eu me preocupo muito são as armadilhas de gestão, né? A gente pensar que a coisa tá certinha, que a coisa tá bonitinha, e depois, quando você vai receber o feedback, né? Quando você vai receber essa resposta do cliente, você vê que a coisa não foi bem assim. Fica muito ruim quando você está na parte final do serviço, ou já está na parte que você precisa fazer a entrega do serviço, e ou você percebe, ou o cliente te dá um feedback negativo, né? Parece que tudo que você fez não teve valor. E é assim que a gente se sente mesmo. Digo para vocês, não existe no mundo profissional que tenha desenvolvido um serviço, vamos colocar no nosso segmento, que não tenha tido desprazer de um sentimento desse. Veja, não existe perfeição, nem profissionais tão perfeitos para fazer uma realização dessa aí. Muitas vezes a gente vai aprender com alguns erros, né? E isso também é uma coisa normal. A gente ganha experiências errando também. O que não pode acontecer é que o erro seja um erro fatal. Seja um erro que vai comprometer totalmente o teu trabalho ou a organização que você venha prestar o serviço. Aí nós vamos ter sérios problemas. Mas alguns erros básicos acontecem mesmo. E até mesmo aqueles mais experientes, caras que estão com 30, 40 anos de mercado aí, eles cometem erro. E sabe qual que é o problema desses erros aqui? As interpretações. A gente não consegue, às vezes, interpretar os sinais, os números ou as ações que estão ocorrendo lá dentro. Sabe quando a gente está escrevendo uma monografia, uma dissertação, uma tese, um artigo, e você passa, repassa e repassa, e lá para a terceira ou quarta vez você já não vê mais os erros, né? Ele acaba passando batido. E aí é a hora de você, né, chamar a pedir ajuda daqueles que são seus parceiros, né? E às vezes a gente está fazendo uma consultoria, não uma consultoria de tão grande âmbito assim, você acaba fazendo sozinho ou com um ou dois parceiros apenas, e esses erros acabam passando batido dessa forma também, né? Então não é vergonha nenhuma você chegar para o empresário e dizer: olha, está errado aquilo que eu fiz, vamos consertar, ou eu tomei uma decisão equivocada lá no passado que agora vai causar algum problema e nós vamos corrigir nas próximas ações. É assim que a gente deve fazer. Ok? Vamos lá, vamos seguir. Então, evitando a armadilha do gerenciamento, tá? Eficiência em termos de custo e o risco de cair na armadilha. Olha só, mais uma vez falando aí sobre a armadilha, né? Veja. Armadilha da gestão estratégica para serviço. Tomando-se as decisões com base somente no know-how da manufatura, a organização pode ser jogada para dentro de um círculo vicioso de destruição de valor. Por que que eu chamo a atenção disso? Veja bem, amigos. A gestão estratégica, ela é essencial, primordial, necessária e importantíssima para qualquer
qualquer organização. Agora, é necessário que você tome um cuidado muito grande quando você está desenvolvendo o planejamento. Dentro do planejamento, nós vamos criar as ações estratégicas. E aí, nós não podemos correr no círculo vicioso. Algumas coisas que a gente já fez, já erramos e continuamos fazendo errado. Outras ações que deram certo, mas era uma outra época, era uma outra situação, e que agora não vai acontecer de novo. Nós precisamos mudar porque existe a mutação no mercado. Assim como a moda em cada estação é uma, assim como a tecnologia que cada hora que passa, cada tempo que passa, ela muda, ela vem uma outra configuração, e esse cuidado a gente tem que ter para não cair nesse círculo vicioso. Vero? Vamos lá então. A eficiência externa e a qualidade de serviços percebida pelo cliente impulsiona o lucro. Vou repetir. A eficiência externa e a qualidade de serviço percebida pelo cliente impulsiona o lucro. O lucro para ele e o lucro para você que está prestando o serviço. Se eu disser assim, esse cliente, essa pessoa, ele é um prestador de serviço. E ele está desenvolvendo um trabalho muito bem feito que faz com que aquelas pessoas que estão recebendo o serviço que ele está fazendo percebam essa qualidade. Qualidade que eu digo daquele modo usual, né? Não como uma normatização. Percebe que aquilo é bom. Então, o resultado vai ser o quê? A impulsão do lucro. Vai voltar a repetir, vai continuar contratando esse serviço, o provedor vai lucrar muito porque o seu portfólio vai estar super forte, com muitas ações de mercado e como contrapartida ele recebe, né, obtém os lucros. Então essa é de uma importância grande e primordial, tá certo? Então cuidado com as armadilhas, né? Muito cuidado com as armadilhas do mercado e as armadilhas das gestões estratégicas que nós fazemos. Ok? Vamos falar um pouquinho sobre a economia de escala ou a economia de mercado, né? É até um questionamento aqui, até uma pergunta que é feita aqui, né? Então eu leio para vocês. Empresas de serviço devem adotar uma economia de mercado, buscar um diferencial competitivo e lucros são conseguidos por uma orientação mais próxima do cliente. Tá? O que é buscar um diferencial competitivo? Eu coloco em primeiro plano o conhecimento. Busca as informações, né? Aprimora seu conhecimento, depois passa a aplicar esse conhecimento. Tá ok? É importantíssimo, né, que a gente busque uma orientação melhor para poder desenvolver melhor os nossos serviços, né? Uma orientação mais próxima do cliente, e a gente ter uma ligação mais forte, uma interação melhor, para a gente poder ter resultados melhores também. Tá ok? Outra, não separar eficiência interna da eficiência externa na tomada de decisões estratégicas. Veja que nós falamos, no slide anterior, né, sobre a eficiência externa e a eficiência interna. Tá? A eficiência interna, volto a dizer para vocês, é a técnica. Como que eu desenvolvo isso? E a eficiência externa é a funcional, né? Como eu fiz isso? Como foi recebido isso?
Tá? Então, nós não devemos separar a eficiência interna da eficiência externa na tomada de decisões estratégicas. Eu preciso pensar, né, como eu vou fazer a minha eficiência técnica, como que vai ser desenvolvida isso e como que eu vou aplicar para obter os resultados na eficiência funcional. Ok? Então, é onde nós vamos trabalhar as nossas estratégias, mas orientadas para os serviços. Então, veja, uma estratégia orientada para serviços. A administração deve se concentrar nas interações e relacionamentos com os clientes. Gente, interações e relacionamentos com os clientes. Já falei para vocês diversas vezes da criação da gestão dos clientes. Não importa se for um CRM. Se você cria uma gestão própria dentro da sua organização, se você é um prestador de serviço autônomo, dentro do seu portfólio, crie uma forma de manter a gestão desses clientes, de ter os contatos, de ter os relacionamentos, para que você não perca ele de vista e esteja sempre ativo, né, com você. Então, nunca deixa, de concentrar nas interações, tá? Concentrar nas interações e nos relacionamentos, porque isso vai fazer parte, né, e vai ser muito importante para a obtenção dos resultados aí. Outro, prioridade e eficiência interna na parte da organização invisível aos clientes. Olha só, prioridade e eficiência interna. Na parte de organização invisível dos clientes, quando ele não está vendo. Você está desenvolvendo a parte interna, você está naquela parte técnica ainda que você está criando, às vezes planejando ainda, ou preparando o terreno para desenvolver o serviço, e é a parte que o cliente não está vendo resultados ainda. Ele nem está sabendo como você está fazendo aquilo ainda. E isso aí vai ter uma versão muito importante, tá? Até que você chegue naquela que é chamada externa, tá ok? Na funcional. Outra, alta prioridade às preocupações com a eficiência externa e com a qualidade de serviços nas funções interativas, tá? Preocupações com a eficiência externa. Veja que agora a gente está desenvolvendo um trabalho em que o cliente vai estar observando. Ele vai estar participando. Lembra daquelas cinco fases que eu dei lá no início? Uma delas chama participação, que agora ele começa a ter uma interação com aquilo que você está fazendo, com aquilo que você está desenvolvendo. Essa eficiência externa, né, é a função interativa. Né? Qualidade de serviços nas funções interativas. Tá? E por último, a distinção entre os custos que aprimoram a receita e outros custos. Tá? Eu sempre gosto de tratar os custos para o cliente como investimento. Mas para nós que estamos prestando o serviço, existem alguns custos para nós sim. Tá? Nem tudo é investimento. A gente vai ter custos com viagens, talvez, com deslocamento, com materiais. A gente vai ter alguns custos, às vezes, para se alimentar, né? Então, esses custos vão fazer parte da nossa contabilidade lá quando a gente vai fazer o débito e crédito, né? Aquilo que eu gasto, aquilo que arrecado, vamos fechar a conta aqui para poder o nosso balanço patrimonial nos mostrar o que foi vantajoso e o que não foi vantajoso, né? A organização financeira faz isso. Com a gente, tá? Então são as estratégias e serviços, né, que a gente tem que pensar muito bem a respeito, tá ok? Eu tenho algumas edições aqui para que vocês possam entender, né?
como nesses vídeos que a gente está passando para vocês. E eu gostaria de chamar a atenção mais um pouquinho sobre o CRM, tá? Então eu já volto. Talvez você já tenha ouvido falar da tal da sigla CRM, né? E se pergunta que raios que é isso, né? Que sigla que é essa? E isso deve estar aparecendo com mais frequência se você vive no mundo do marketing digital. A sigla CRM significa Customer Relationship Management, que é a gestão do relacionamento com o cliente. Essa, querendo ou não, é uma grande frente aí do marketing digital, onde envolve muito a automação de processos de marketing para você ter um bom relacionamento com o seu cliente. O foco principal do CRM é em automatizar qualquer tipo de contato com o cliente. Tá? Então, ele é uma plataforma, normalmente é uma plataforma que nós usamos, por exemplo, a RD Station, existe ainda o Lead Lovers, existe a HubSpot, enfim, existem vários softwares hoje no mercado de CRM para marketing digital, vamos chamar assim, e inbound marketing, onde o objetivo dele é coletar dados, coletar as informações dos seus clientes e futuros clientes, no caso leads, né? Organizar essa informação para você e permitir o cruzamento de informação. Por exemplo, na RD, eu consigo a informação sobre o meu lead, né? O e-mail dele, o nome dele, a empresa dele, qual é o cargo. Tem vários campos que eu posso colocar, mas eu concateno com informações como quais páginas ele visitou, quais materiais ele baixou no meu site, quais formulários ele enviou. Tudo isso eu consigo dizer, beleza, quais foram as ações dessa pessoa dentro do meu site. E aí eu consigo, baseado nas ações dela, nutrir ela, me relacionar com ela, fazendo com que esse cliente possa comprar mais, possa comprar uma primeira vez no meu negócio e fazer diversas ações. E nós resumimos isso em quatro processos gerais. O primeiro é a aquisição. Então o CRM me ajuda muito em trazer essas novas pessoas, colocando eles, os dados deles, dentro de um lugar específico onde eu posso consultar. Dois, o CRM me ajuda na transação, tá? Ou seja, transformar esse lead em cliente, por exemplo, enviando um e-mail, nutrindo essa pessoa através de alguns gatilhos de e-mails que eu posso disparar para essa pessoa, ou até mesmo nutrir a minha equipe comercial com gatilhos dizendo essa pessoa está preparada para comprar. Ela já viu as nossas páginas A, B, C e ela fez o que a gente chama na área de levantada de mão. Olha, eu tô pronto para ser atendido, né? Então seria uma prospecção mais avançada. Eu dou a informação ao comercial de uma forma mais qualificada. Ela me ajuda ainda em atendimento, né? O item 3, eu posso me relacionar com os meus atuais clientes ou pessoas que têm dúvidas. Então, poxa, se o meu cliente ele preencher um formulário que ele tem dúvidas ou quer saber mais detalhes sobre como acionar a garantia, eu posso, pelo meu CRM, disparar uma sequência de e-mails instruindo ele. Ou ele comprou um determinado produto, eu posso disparar uma sequência de e-mails ou uma forma de relacionamento, eu tô falando aqui o e-mail, mas para que ele entenda como usar aquele determinado produto. E por último, ele me ajuda na retenção do relacionamento com o cliente a longo prazo, né? Então eu tenho uma pessoa que entrou como lead, ela comprou, em algum momento ela vai querer comprar algum outro produto. Isso funciona muito bem para empresas que têm recorrência em compras. Por exemplo, sabe aquela velha história de que você é fornecedor da empresa e a cada 6 meses o cara te liga para comprar de novo? Que tal antes dele te ligar, você ver o tempo útil do seu produto e disparar um e-mail para o cara a cada 5 meses, que você sabe que o produto dele sempre vai, o produto vai acabar a cada 6 meses, dispara com 5 meses um novo contato para ele falando: e aí, André, por exemplo, eu sei que provavelmente nesse mês vai encerrar o seu produto, você não quer fazer uma cotação agora comigo? Então, é um exemplo que eu sempre quis, por exemplo, de pet shops, que eles me mandassem um e-mail quando eu fizesse uma compra de fraldinha lá para o meu cachorrinho, né? Para minha cachorrinha lá, a Mussarela, que eu compro normalmente um pacote com 30 pads. E quanto que dura esses pads? Em média, eu uso 2 pads por dia. Dá uma média, sei lá, se a pessoa fizer o cálculo. Então, eu tenho 15 dias de tapetinho. Então, quer dizer que se mais ou menos o meu frete demora 5 dias, poxa, no décimo dia, fala: olha, Fábio, você vai ficar sem os pads, sem os tapetinhos para o seu cachorrinho. Que tal refazer o seu pedido agora? Eu, cliente, não precisei entrar em contato com o e-commerce. O e-commerce entrou em contato comigo, né? Dizendo: olha, é bom você ficar de olho, porque você vai ficar sem.
Isso faz com que você aumente a sua taxa de vendas, porque você cria preocupação na pessoa e ao mesmo tempo, às vezes, você pode falar, olha, tem uma novidade no mercado, você já conhece esse outro pad aqui que é, sei lá, foi a febre do momento, ou olha, vai ter um encontro de cachorrinhos no, perto de você. Eu estou aumentando o relacionamento com o meu cliente, não necessariamente só querendo vender mais para ele, mas eu estou ali sempre no radar dele. E no momento que ele tiver alguma necessidade que, que a minha empresa consiga satisfazer, ele vai entrar em contato comigo. Então, o CRM me ajuda muito em termos de atrair pessoas, né? Atrair pessoas, transformar elas em leads, ou seja, converter ela em informação no meu sistema. E aí, baseado nas interações dele comigo, eu vou conseguir saber o momento certo de me relacionar com ele, seja agora, seja no longo prazo. Eu espero que esse vídeo sobre CRM tenha te ajudado, tenha clarificado um pouco mais. Se ficar alguma dúvida, só deixar nos comentários. E se você gostou desse vídeo, aproveita aí para se inscrever. Um abraço, eu te vejo na próxima oportunidade. Veja a importância de um CRM, né? Esse vídeo nos mostrou quanta coisa importante nós temos relacionada à gestão dos clientes. Numa empresa de retail, uma empresa de varejo, dentro do nosso sistema de informações, a gente possui, né, o nosso software, ele possui um campo que a gente pode fazer o controle da clientela, né? Existe também um software chamado Customer Relationship Management, que é o CRM propriamente dito, que é um software que você compra para você poder fazer a gestão de relacionamentos. Se você não quer gastar dinheiro, não quer comprar um CRM, até porque ele nasceu dessa forma, né? Você pode criar dentro do seu sistema de informação um campo de gestão de clientes. Aí você vai ter que conversar com o seu pessoal de processamento de dados, ou da ciência da computação, o pessoal que cuida aí do seu TI, para que coloque dentro do seu software, né? O campo de gestão de clientes. Não precisa ser propriamente o CRM, né? Mas você pode criar um e aí nisso você vai desenvolver a gestão dos seus clientes. Para quê? Para poder ter controle de tudo aquilo que está acontecendo, né? Para que esse software ele possa responder para você quanto tempo faz que esse cliente não aparece na loja. Qualquer segmento, tá? Estou dando um exemplo da loja aqui do retail. Quanto tempo esse cliente ficou sem comprar, né? Quantas vezes esse cliente vem na loja por mês? O quanto de valores ele vem comprando? Se ele faz compra parceladas, né? É igual quando a gente vai no mercado todos os dias e compra lá coisinha para o almoço. Isso é chamado compra parcelada. Ou quantas vezes ele faz a compra mensal? Quando você vai no supermercado, enche o carrinho com todas as commodities possíveis, enche seu congelador de carne, e aí você passa um mês todo consumindo aquele produto. Então a gente tem essas duas situações e aí você pode fazer o controle. Às vezes você tem um cliente que só faz a compra mensal. E a maior parte dos clientes fazem as compras parceladas. Eles vão no mercado ou todos os dias ou duas, três vezes por semana. E aí você tendo o controle disso, você vai saber quando ele para de ir por que situação ele parou de ir, se ele foi para o concorrente, se ele foi mal atendido, né? Então isso é a forma da gente fazer essa gestão. Então é importantíssimo que vocês tenham esse conhecimento, né? Essas informações em mãos para que vocês tomem, como eu disse antes, as estratégias de mercado e de relacionamento com seus clientes, tá? Mesmo às vezes eu passando aí meses, semestres, sem ter contato com os meus clientes, principalmente as instituições de ensino que eu dou assistência, mas toda semana eu tô com algum tipo de contato com a diretoria lá. Até mesmo coisas informais. Claro, eu tenho que ter ideia do que é chato, né? Do que eu tô fazendo que as pessoas não vão achar interessante. Como eu tenho um bom relacionamento com um dos diretores, por exemplo, às vezes eu mando uma piadinha tirando sarro do time dele, porque ele sempre tira sarro do meu time. Mas nós criamos uma liberdade um com o outro para poder fazer isso aí.
Então, mesmo eu não estando oferecendo serviços para ele, a gente está em contato todas as semanas. Se o meu time perde, ele vai me tirar um sarrinho. Se o time dele perde, eu vou tirar um sarrinho dele. Às vezes acontece alguma coisa na política que a gente concorda e um passa para o outro. Às vezes acontece coisas na economia, na educação, principalmente, que é a nossa área de atuação, e a gente troca essas informações. Então eu estou sempre ativo nas informações com ele. Agora, eu tenho um outro cliente que ele não gosta de piadinhas, de brincadeiras, uma pessoa assim, séria no sentido de relacionamento, né? Então, esse a gente tem um contato, mas é um contato mais finesse, né? A gente acaba enviando informações a respeito do trabalho que a gente fez da última ou da penúltima vez, é falando: olha, quando nós desenvolvemos um treinamento com os funcionários sobre atendimento, falando de determinado situação, olha o que que saiu hoje nesse artigo aqui, você manda. E o cara te responde: oh, muito obrigado, tal, né? Obrigado por ter lembrado a gente aí. Então isso é uma forma de eu manter, o relacionamento e o contato com esse cliente. Eu não deixo, perder o cliente de vista, né? E eu estou sempre me relacionando bem, com esse cliente. Ok? Fechando então. Bom, espero que essa semana seja muito produtiva para vocês, tá bom? Não vou me alongar muito, já temos aí 1 hora de aula, né, praticamente. Vou passar algumas atividades para vocês, tá? Espero que vocês fiquem em casa, quem puder, né? Quem não puder, tome bastante cuidado. Não é hora da gente abusar, né? Não quero perder nenhum de vocês aí, que vocês são muito importantes para mim. Uma turminha que eu realmente gosto, né? Eu gosto de todas as minhas turmas, né? E vocês também são muito especiais para mim, né? Então vamos ter bastante cuidado com a saúde aí, né? Vamos aproveitar bem a semana. Tá, vocês têm o um final de semana também. E aí na próxima segunda-feira vocês vão enviar material para mim, tá ok? Então eu vou passar para vocês aqui, o que vocês vão fazer durante essa semana. Então vamos lá? Vamos falar sobre as atividades da semana. Eu tô aqui tomando meu cafezinho, né? Que eu sou meio turbinado a café. Durante a manhã eu já faço uma garrafa e até a hora do almoço, mais ou menos, eu já detonei com ela. E eu gosto assim, igual café de bar, gosto de tomar no copo. Eu não gosto de ficar tomando na xicrinha aí, não. Negócio de tomar no copo. Então eu vou tomar meu cafezinho aqui, enquanto isso eu vou explicando as atividades da semana para vocês. Tá ok? Então vamos lá. Vamos lá pro slide. Atividades da semana. Desenvolva uma discussão sobre o modelo de negócios. Modelo de negócios. Tá aí no próximo slide. Tá? Vou mostrar ele para vocês aqui, ó. Este aqui, ó. Tá ok? Esse aqui é o modelo de negócios. Voltando. Baseando-se nesse slide posterior aí, crie um texto de pelo menos 30 linhas abordando as informações da figura. Vai ser permitido o uso de gráfico e alguma outra figura se você quiser. Você vai enviar para o tio até a próxima segunda-feira, dia 6/4/2020, né, para que eu possa fazer as correções. Vou colocar aqui agora para vocês poderem verificar. Ó, dá uma olhadinha aí no gráfico do modelo de negócios. Chama a atenção de vocês para uma outra coisa. Vou tirar o gráfico um pouquinho, olha aqui para mim. Ó. Não se esqueça do fórum. Está aberto lá no AVA o fórum de discussão para que vocês possam discutir e vocês podem utilizar ou o que eu falei em aula hoje sobre os clientes, a retenção de clientes, valores de clientes e tal, ou vocês podem falar, e eu acho melhor até vocês falar sobre esse gráfico aqui, essa figura que eu coloquei sobre o modelo de negócios. Faça uma discussãozinha lá. Tá? 30 linhas, tá ótimo. Tá ok? 30 linhas, tá ótimo.
Ó, verificado aí? Feito isso aqui, beijo no coração, até semana que vem. Não esqueça a discussão do fórum, tá ok? Boa semana para vocês. Mercado competitivo, diversidade de produtos e serviços, acirrada concorrência. Nesse contexto, criar um diferencial pode garantir a sobrevivência da sua empresa. Criar um elo, um relacionamento, uma comunicação mais positiva e duradoura com seus clientes e com potenciais clientes pode ser esse diferencial. No vídeo de hoje, vamos falar sobre marketing de relacionamento. O marketing de relacionamento nada mais é que o conjunto de estratégias adotadas pelas empresas para incentivar, influenciar, conquistar e reter. É uma parceria construída a longo prazo, que deve ser frequentemente monitorada e verificada. Caso contrário, não há como analisar os resultados dessas ações. Enquanto no relacionamento a curto prazo o produto é a principal estratégia para atrair o cliente, no longo prazo a construção da relação ganha-ganha tem o foco na marca e na retenção do cliente. No marketing de relacionamento, clientes e marca têm a mesma importância. Os clientes rentáveis e os estratégicos interferem diretamente nos resultados, assim como a valorização da marca junto a esses mesmos clientes. A qualidade no atendimento não se limita apenas à cortesia. O contato com o cliente vem acompanhado de uma série de atributos. Veja só: acompanhamento da satisfação do cliente como uma etapa periódica de pós-vendas. Os resultados subjetivos estão relacionados aos valores agregados à experiência no momento da compra. Todo cliente percebe a diferença na qualidade do atendimento. Use a empatia, característica essencial nessa relação duradoura com o cliente. Colocar-se no lugar do outro é fundamental para entender as necessidades do cliente e ser mais assertivo. A confiança deve ser a base desse relacionamento. E por último, não se engane, o cliente sabe distinguir quando há ou não o comprometimento e a cooperação. Marketing relacionamento é uma estratégia muito utilizada para se trabalhar a carteira de clientes atual da empresa. Enquanto você tem outras estratégias que são utilizadas para atrair novos clientes, o marketing de relacionamento ele foca única e exclusivamente na carteira de clientes atual da empresa, com o propósito de maximizar o volume de transação corrente, entender um pouco mais o comportamento desses clientes, desenvolver uma oferta que possibilite a esses clientes, né, a terem atendidas as suas expectativas em relação à empresa. E também é um processo onde a organização ela começa a construir uma relação de longo prazo, onde ela vai maximizar esse resultado, né, desse cliente ao longo do ciclo de vida dele. Outro ponto importante no marco de relacionamento é a transparência que as organizações ela deve estabelecer com seus clientes. Porque as expectativas elas mudaram ao longo do tempo. Né? Os clientes estão mais bem informados, mais exigentes. E eles procuram nas organizações encontrarem uma sensibilidade no seu relacionamento. Coisa que a gente tem visto, né, alguns esforços para se recuperar isso. O atendimento em massa, os atendimentos construídos através de centrais de atendimento, né, onde você tem uma impessoalidade muito grande no relacionamento, os atendimentos através dos dispositivos eletrônicos, né. Ainda assim, o que vem acelerar o volume de atendimento gera um dinamismo, né, e uma rapidez maior no atendimento, mas por outro lado a gente vê que em alguns segmentos a gente está perdendo um pouco isso. E o que o consumidor hoje, né, ele busca, né, eu acho que sempre buscou, e que as empresas, algumas organizações estão tentando resgatar isso, é desenvolver um atendimento, né, que estabeleça um relacionamento direto com o consumidor. Nós estamos vendo agora alguns segmentos com movimento nesse sentido. Segmentos que trabalham com um volume gigantesco de clientes, como bancos, por exemplo. Mas o fato é que essas instituições elas estão percebendo que
para maximizar esse volume corrente de transação e a lucratividade, ela precisa estabelecer um relacionamento de proximidade com os clientes, onde exista não somente a confiança, mas alguém que possa ouvir, interpretar e dar um eco para essas demandas ou expectativas que os clientes têm em relação às marcas. Eu acredito que o relacionamento hoje é um dos elementos mais importantes para você construir relações rentáveis e duradouras com seus clientes. Influenciar positivamente o seu cliente, mantendo a sustentabilidade do seu negócio. Esse é o princípio básico do marketing de relacionamento. E essa capacidade vai além do convencimento. É pesquisa, é conquista, é retenção. É bem simples. Faça a seguinte pergunta: se eu fosse o cliente, como eu gostaria de ser tratado? Esse é o caminho para encontrar as melhores estratégias. Every sign I read.